Essa daqui é uma piracutanga. Normalmente assim, a faixa ela é muito linda, hein? é 2, 15, muito linda as piracutangas. Ó. Mas aí tem o grupo e aqui, inteiro, ó, você sai e divide, você nada junto com os peixes aqui, ó. E olha que peixão, hein? Que natureza, hein? Vale muito a pena, hein, pessoal? Olha. Olha que linda. Olha que maravilha que é, ó. Isso aqui é um milagre do Senhor, de Deus. E eu agradeço por Ele ter me dado essa oportunidade de estar num lugar tão maravilhoso como esse, ó. Olha que coisa linda. Muito lindo, pessoal. Lindo mesmo.